maravilhoso, então aqui, ó. Crachá. Rádio Zé. Esse prédio que nós não sabemos o que vai acontecer com ele, esse prédio que tem uma história tão longa e que não sabemos o que vai acontecer com ele. Não sabemos se a maior máquina de uma multinacional passa aqui por cima e se constrói uma outra coisa nesse lugar. A TV Tupi está fora do ar, nós estamos documentando e vamos depois tentar chegar à polícia e chegar à ambulância que já deu várias viagens levando e trazendo pessoas. Queremos saber com aquelas pessoas o que está acontecendo. As faixas, queremos trabalhar, hoje grande vigília, às 20 horas, foi a vigília começada ontem, às 8 horas da noite, e que se prolonga até agora com a Tupi fora do ar. Pode falar? Você não quer falar, por favor? Quero sim. Oi, seu presidente, tudo bem com o senhor, né? Mas com a gente, não tá nada legal. Olha, seu presidente, estou em lágrimas, já chorei bastante, sabe? Não só por mim, mas por todos os meus amigos, sabe? Tem gente com mais de 30 anos de casa, seu presidente. Vai ser mandado assim embora a troco de nada? Eu só tenho um recado a dar ao senhor. O senhor não é nenhum Deus. Mas, por favor, tenha piedade de nós. Nós só queremos é trabalhar, tá? No momento em que os nossos salários são achatados em 100%, no momento em que a dificuldade de trabalho cresce dia a dia, eu gostaria que esta casa permanecesse, que a nossa esperança seja a última coisa que venha a morrer, se bem que eu acredito que ela já tenha morrido. Olha, meus amigos, eu sou modesto funcionário de uma nação chamada Tupi, sabe, gente? Um detalhe importante, essa nação, eu sou um mero soldado dessa nação, sabe? E quando uma nação é tomada de assalto, o soldado não vai para outro exército não, gente, sabe? Então é o seguinte, eu só quero a minha nação para poder trabalhar, a nação Tupi, sabe, doutor? É isso que eu queria que o senhor arrumasse para a gente, sabe? Senhor presidente, eu comecei nessa casa como motorista, de baixo, tenho dois filhos. Senhor, deixa. A gente quer trabalhar na paz de Deus, Nossa Senhora. Senhor, muita gente aí, 30 anos de casa, vai perder esse ano todo. Como é que eles vão fazer? Com 60 anos de idade, e vão arrumar um emprego aonde? Mas nem nenhum eles vão conseguir arrumar um emprego. Eu pedi muito ontem à sua secretária, que é minha colega, na Trinidade da Menina Piedade, pedi para que levasse o conhecimento do senhor, para que olhasse pela gente aqui, todo mundo aqui. Eles vão arrumar um emprego onde? Mas nem eles vão conseguir. Nadinha eles vão conseguir nessa vida, com 50, 60 anos de idade. Chegai. Ô, Gabinal. Não vai falando. Um pedido ao senhor presidente. Um pedido não, uma lembrança. Ele que foi taxativo naqueles discursos que ele fazia na campanha dele, que o ideal dele seria botar comida na panela da família brasileira. Vamos continuar lutando, todos nós brasileiros, vamos continuar lutando. E Deus também vai nos ajudar, mas nós vamos trabalhar, nós vamos lutar, vamos vencer. A ambulância do Hospital Rocha Maia está aqui de plantão fazendo atendimentos. Eu queria entrevistar, por favor, o médico. Doutor, como é o seu nome? Luiz Fernando. Doutor Luiz Fernando. Doutor Luiz Fernando, o senhor acabou de atender uma pessoa? É, uma pessoa passando mal aí. Hoje a ambulância já saiu várias vezes, então agora nós resolvemos manter uma ambulância aqui durante algum tempo. Só resta agora aguardar o bom senso de nossas autoridades. Muito obrigado mais uma vez a todos vocês que estão conosco com essa campanha de solidariedade, com essa campanha de amor, que é um negócio muito bom. Nesse momento é o maior conforto que a gente pode receber. Nós queremos trabalhar e vamos continuar sempre. Pela primeira vez na minha vida profissional,
Eu, como cenógrafo de televisão há mais de 25 anos, já sabedor da ciência do fechamento de outras emissoras. Nós não temos nada com a sonegação dos nossos dirigentes. Nós pagamos os nossos direitos, somos descontados todos os meses de imposto, inclusive imposto de renda na fonte, tudo. Então, não é justo pagar o justo pelo pagador. Hoje, eu estou com vergonha de ser brasileiro. Eu estou com vergonha de ter nascido aqui, que é um povo que precisa implorar de joelho para trabalhar e não é atendido. Não sei se esse povo existe. Eu estou envergonhado. Um recado para o senhor. Eu ia casar. Ia casar. Agora eu vou pedir esmola. Muito obrigado, presidente. É, ao meu lado, o porteiro da TV Tupi, que está fora do ar. Você barrou a nossa colega Ângela Leal? Não. Ela disse que ela vinha entrando e você barrou. Barrei ela? É, você barrou ela. Não, mas eu fiz só o meu dever, identificar quem é. Quer dizer que você continua no seu posto de porteiro? Continuo no meu continua fazendo o seu trabalho como de sempre. Continuo na ativa. Aqui tem que ser identificado. Hoje, amanhã e sempre. Para entrar aqui tem que ser identificado. Você não sai daqui. Aqui não. Quer dizer que entrando aqui só dizendo a que veio. Só dizer que veio. Tá, tem okay. Que se identificar. A TV Tupi está sob controle, os funcionários e seus postos. Me perdoa, eu não posso falar. Janito, há quantos anos você está aqui? Aqui eu me contei, são 25 anos de casa. É uma vida, né? É uma existência. Você sabe que as pessoas estavam preocupadas porque você ainda não tinha chorado. Eu choro pra dentro. Eu choro pra dentro. Choro pra mim. Nessa ocasião eu não estou aqui, eu estou na minha casa. Você tem alguma esperança? A minha esperança nunca morreu. Morreu para os covardes que não apareceram na hora que nós precisávamos deles. Eles fizeram tudo com isso com esta casa e se esconderam. Eles não vieram aqui. É porque eles não têm como olhar a cara da gente. Talvez seja isso, mas é muito vergonhoso quando você chega como um herdeiro de uma casa como esta, com a idade, e não ter coragem de encontrar, olhar para a cara de um funcionário cara a cara com ele. Exatamente. Mas eu tenho. Eu tenho de olhar para a cara deles todinho e me envergonhar deles. Porque não adianta riqueza, não adianta dinheiro, não. Adianta vergonha, caráter. E meu pai, que tanto fez, tanto brigou pela liberdade na Itália, hoje está aqui me tolhendo a minha liberdade. É de uns canalhas que tem aí. Me desculpa se eu saí do sério, talvez, não sei se é sério. Mas vim lá de dentro isto. Eu não entendo, francamente, como é que a gente consegue fazer um império desse, botar na mão de incapazes.